Segurança nas fronteiras. 1.300 agentes públicos de todos os estados brasileiros e de países da América Latina participaram de capacitação para atuar no enfrentamento aos crimes que ocorrem nas fronteiras. Por terra, água e ar, a vigilância das fronteiras do país inclui policiais federais, rodoviários, civis e militares. Em 2020, as apreensões de droga, armas, veículos e embarcações retiraram quase 2 bilhões de reais do crime organizado. E o governo quer unificar a atuação dos órgãos de vigilância para melhorar ainda mais esse desempenho. 1.300 agentes públicos participaram de um curso online elaborado em parceria com a USP e a Universidade Mackenzie, com foco na tríplice fronteira entre a Argentina, Brasil e Paraguai, região com intensa presença de organizações criminosas e com as principais rotas do comércio ilícito. Agora, com esse nivelamento com todos os operadores, nós vamos ter uma redução dessa diferença das instituições nesse nivelamento e nessa doutrina de atuação frente às organizações criminosas. A capacitação incluiu conhecer como funciona o crime organizado, o processo global dos mercados ilícitos e a cooperação entre judiciário e polícias na gestão das fronteiras. Representantes da Argentina, Paraguai, Uruguai, Colômbia, Peru, Equador e Guatemala também participaram. São alunos de vários países que agora têm uma rede formada de troca de informações, de troca de conhecimentos, que proporcionarão com certeza maior segurança nas nossas fronteiras.